Oi, gente, uma ótima quinta-feira para você. Está começando o programa Café Bom Dia. E aqui é o espaço onde você vai ficar bem informado com as principais notícias aqui de Erechim e também da região do Alto Uruguai Gaúcho. Nós estamos todos os dias ao vivo aqui pela TV Bom Dia de Erechim, então você pode participar aqui da nossa programação. Conta para nós de onde você está nos assistindo, o que, que você está fazendo neste momento, como está sendo a sua semana. Se você também tiver algum comentário em relação àquilo que nós estivermos falando, você pode comentar ali embaixo, nós lemos os comentários, falamos das participações e é bem importante porque aí nós conseguimos conhecer quem é o público que nós estamos falando as notícias. Então fica aí o convite para você. Bom, do meu lado aqui então, Natan Bretenbach, que também vai trazer informações e também vai comentar a respeito das notícias. Um ótimo dia, Natan. Bom dia, Thay. Bom dia, pessoal de casa que nos acompanha nesta quinta-feira. Chegamos ao dia 28 de outubro. E você, é claro, é o nosso convidado a participar, deixando nos comentários a cidade de onde nos acompanha. Thay, vamos falar de vacinação. Como está o calendário vacinal aqui para o município? Vamos falar da vacinação para que nós não venhamos a deixar de nos cuidar dessa doença, né? Eu estava olhando ontem o boletim que foi divulgado ontem, o último, e está aumentando o número de hospitalizações. Até esses dias nós estávamos com 2 pessoas internadas e esse número já aumentou. Agora nós temos 6 pessoas internadas por Covid-19, depois a gente vai falar a respeito disso. Mas vamos atualizar você em relação à vacinação. Hoje tem vacinação para os adolescentes de 12 anos ou mais para fazer a primeira dose. Tem vacinação também para os adultos de 18 anos ou mais completos. Tem a antecipação de 2 doses da Pfizer e da AstraZeneca. Da Pfizer BioNTech é para quem recebeu a primeira dose até o dia 10 de setembro e da AstraZeneca Fiocruz para quem fez a primeira dose até o dia 10 de setembro também. A Coronavac, a recomendação é que a população olhe o que está escrito na carteira de vacinação e siga aquela data para se vacinar. E temos também a vacinação da terceira dose, que é a dose de reforço para os profissionais da saúde e também para os idosos que têm 60 anos ou mais e já passou o intervalo de 6 meses. Depois de ter feito a primeira e a segunda dose, passou o intervalo de 6 meses, já pode fazer a terceira dose, que é aquela dose de reforço. E para os profissionais da saúde também já podem fazer a terceira dose de reforço e tem que levar o documento que comprove que esse profissional trabalhe na saúde. E para quem vai fazer a vacina pela primeira vez, né, ou seja adolescente ou seja adulto, pela primeira vez tem que levar a documentação necessária para os profissionais de saúde conseguirem fazer o cadastro, né, a carteirinha, e encaminhar para fazer a vacinação. Vamos reforçar os horários, então, né? Todas as unidades básicas de saúde aqui de Erechim agora estão fazendo a vacina contra a Covid-19. O horário é das 8 horas da manhã, não fecha ao meio-dia, fica até às 5 horas da tarde. E na unidade do bairro Progresso, o horário é até às 7 horas da noite, porque a UBS atende mais bairros, então o horário é um pouco mais ampliado. E agora a central de vacinação, ela volta a funcionar até às 2 horas da tarde. Então, se você for na central de vacinação, agora já está aberta, né? Neste momento é das 8 horas da manhã, não fecha ao meio-dia e fica até às 2 horas da tarde. E aí você pode fazer essa vacina. Agora tem bem mais opções, né, para se vacinar. Pode ir na unidade básica de saúde próxima à sua casa. Mas o importante é não deixar de fazer as 2 doses para a gente conseguir ficar imunizado em relação à Covid-19, né, Tan? Importante recado, né? Que a gente vem repetindo todos os dias em relação a essa falsa impressão que algumas pessoas têm que diz respeito a justamente o fato de uma sensação de segurança, não é? Que ela é perigosa porque a pandemia ainda não acabou. Eloane Hélio Volândio está nos mandando bom dia, também Marcos Souza Tatiana está nos mandando bom dia, Inês Seminuc também está participando aqui da nossa programação e você que está chegando agora pode deixar nos comentários a sua participação dizendo para a gente a cidade de onde está nos acompanhando. Tá, imagina uma instituição, um centro que a gente viu muitas modificações ao longo do tempo nele, atendendo 700 estudantes.
Não é? E aí você tem vários cursos e é muito bacana a gente ver essa questão da arte, da cultura sendo valorizada na nossa região e tendo esse centro disponível para os erechinenses. O Centro de Belas Artes Oswaldo Engel, cultura, técnico e profissional, atende, sim, cerca de 700 estudantes. Você fez um levantamento em relação a isso, está no jornal impresso, a matéria é muito bacana, o Centro Cultural, então, é técnico e profissional, ele está organizado nas produções natalinas, gente. É isso aí, eles vão participar do Natal deste ano, que nessa edição serão realizadas de forma presencial, seguindo todos os protocolos de saúde. Vai ocorrer apresentações, isso? Vão ocorrer? Exatamente, vão acontecer apresentações. O Centro de Belas Artes agora já está se preparando. Ontem eu conversei com a diretora do Belas Artes e ela informou que eles já estão, os professores, funcionários, alunos, já estão organizando as apresentações de final de ano. Neste ano, as apresentações elas serão de forma presencial, mas claro, seguindo todos os protocolos de saúde, com toda a segurança, né, com limitação de público e tudo mais. E depois de quase 2 anos, né, Nathan, de pandemia, este ano, né, mais para metade do ano, nós conseguimos observar algumas atividades voltando de forma presencial com os protocolos e cuidados em relação à saúde. E essas apresentações, eu conversei com ela, elas são muito importantes porque acabam remetendo a toda a comunidade esse espírito, né, o espírito natalino, né, para quem acredita, o espírito de união das pessoas. E isso acaba, de certa forma, influenciando também na saúde mental das pessoas durante esse período de pandemia, porque esse tipo de apresentação ou essas apresentações artísticas, culturais, que envolvem a arte, elas trazem um bem-estar ao ser humano, quando o ser humano está assistindo uma apresentação, está com a sua família, e nesse momento de pandemia, elas sempre foram essenciais, mas nesse momento de pandemia em que as pessoas ficaram muito tempo em casa, outras pessoas deixaram de fazer muitas atividades, né? Principalmente nessa área cultural, ter a retomada dessas atividades agora no fim do ano de forma presencial, com certeza faz muita diferença, assim, para a cidade, para as pessoas que participam, para os envolvidos, para quem está organizando, né? É muito importante nós, assim, vermos a retomada gradual, claro, com muito cuidado, das atividades culturais aqui da nossa cidade e também, né? Também de toda a região, né, que nós recebemos várias notícias de todo o Alto Uruguai aqui no café. Inclusive, Thay, falando dessa parte de eventos, né, artistas ressaltam o alívio com o retorno dos eventos aqui no município. Grupos musicais diversos dessa classe aqui na cidade ficou impedida de realizar seu trabalho por um longo período, né? Então, visando a segurança de toda a população em favor da não disseminação do coronavírus. E agora essa retomada gradual, obviamente, ela tem uma importância muito grande. E aí também quero parabenizar o governo do estado do Rio Grande do Sul no sentido de pensar como gestão ampla e não apenas liberando arquibancadas nos estádios de futebol, mas também permitindo que os estudantes retornassem presencialmente para as salas de aula, né? Então a gente vê que a parte de eventos, essa parte de esporte, ela está sendo retomada presencialmente e também, em congruência, no mesmo modo, está sendo feita essa retomada com a educação, né? Então eu acredito que é muito importante. A gente tem vizinhos, acredito que Chapecó, a gente teve a notícia recentemente que permitiu o ensino domiciliar, não é? Então tem alguns casos ainda que os pais optam por não levar os, né, e aí é um direito deles também, mas a educação ela também passou por um período em que ficou bastante afetada em relação aos conteúdos, porque os jovens hoje que estão fora da sala de aula, e aí eu falo em questão física, serão os que amanhã vão estar coordenando as atividades no meio social. Não é? Então, essa economia ela vem em um momento importante, ao mesmo tempo que as demais atividades, tanto quanto essenciais para o nosso convívio.
O Marcos Souza Tatiana manda bom dia de Erechim, direto da Souza Mármores e Granitos. A Maria Adelaide Ferenz também está nos mandando bom dia, obrigado pela sua participação. E a gente teve, infelizmente, a morte, né, de um dos integrantes aí do 13º Batalhão da Polícia Militar, né, o 13º BPM de Erechim, né, Thay? Exatamente, e olha só, a notícia que nós temos, né, que foi divulgada pela Prefeitura, é que a Prefeitura ela decretou um luto oficial de 3 dias pelo falecimento do tenente-coronel Laone Geraldo de Sá Freitas. A Prefeitura de Erechim decretou esse luto oficial de 3 dias pelo falecimento deste tenente, né, do tenente-coronel Laone Geraldo de Sá Freitas, que ocorreu nesta semana, na terça-feira. A sua trajetória ela foi marcada por ações na segurança pública, sendo que em 1974 ele assumiu o posto junto ao 13º Batalhão de Polícia Militar, o BPM, a convite do Major Cecílio dos Santos, sendo um dos fundadores e responsáveis pela instalação do 13º BPM aqui em Erechim. Nós temos uma foto dele, vou pedir para o Patrick colocar, para você que não conhecia ver quem era. Ele assumiu em 1988 as funções de comandante, aumentando gradativamente a abrangência do policiamento ostensivo na cidade e em toda a área de atuação da região do Alto Uruguai Gaúcho. Como civil, ele construiu a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, a APAE, aqui de Erechim, sendo hoje uma das APAEs mais bem estruturadas do estado. Ele foi membro do Lions Clube Cinquentenário, conselheiro do Ipiranga Futebol Clube, Clube do Comércio e Conselho Municipal de Desporto. Ele era cirurgião dentista, formado em 1970 pela Universidade de Passo Fundo, e ele atuou na capital da Amizade até os dias atuais. Fica aí então os nossos sentimentos a todos os conhecidos, amigos, familiares, a ele que teve essa trajetória tão grandiosa aqui no nosso município. E também ele contribuiu aqui para o crescimento da nossa cidade. Você confere aí a foto dele, então, né? Que infelizmente acabou partindo nesta semana, né? O Laone Geraldo de Sá Freitas, nesta terça-feira, Natan. Infelizmente, né? Infelizmente, com certeza, fez um trabalho de excelência, assim como os demais integrantes da Força Voluntária, do 13º BPM aqui de Erechim. E ficam as boas lembranças, né, o serviço prestado à comunidade em relação à segurança pública. Está estampada na capa do jornal Bom Dia, na edição desta quinta-feira, de banners a bolsas ecológicas, o estímulo à ressocialização no presídio de Erechim. Isso porque mulheres privadas de liberdade desenvolvem um trabalho prisional e vislumbram um futuro melhor. Produtos podem ser adquiridos por toda a comunidade. E aí vai de encontro também aquilo que a gente fez, né, a reportagem há um tempo já. Justamente indo ao presídio, estive no presídio de Erechim, conferindo o trabalho dos apenados, né, no sistema carcerário. E é interessante a gente ver essa questão da ressocialização e dando oportunidade para eles, inclusive em relação ao pecúlio que a gente tem, que é chamado é como se fosse uma espécie de bolsa que o preso tem, e depois que ele sai do cárcere, ele tem direito a esse dinheiro, a família dele, não é? Então, essa é uma forma, eu acredito, no trabalho prisional. Eu acho que é um bom estímulo aí para os apenados, né? Inclusive, tem a questão da redução da pena pelo tempo trabalhado, né? Então, e aí também a gente teve bons exemplos em relação à casa, as casinhas dos cachorros, que foram justamente um outro projeto do presídio de Erechim, que foi um baita exemplo de como isso pode funcionar de maneira positiva para a comunidade, servindo então a diversas pessoas, aos animais, enfim,
Então, a gente tem que parabenizar também o diretor agora, diretor do presídio de Erechim, por essas ações, não é? Em que a administração prisional pensa não apenas na questão de você colocar uma pena estipulada e fazer com que ele, com que o apenado cumpra essa, mas pensar no futuro pós cárcere privado, sabe, ter essas alternativas, eu acho que é muito importante, né? Vamos falar agora de oportunidades de emprego. A você que está nos acompanhando, a Rede Águias é uma rede de assessoria empresarial com foco nas melhores estratégias para posicionar você no mercado de trabalho. Então fique atento às oportunidades, às vagas desta semana. Atendente comercial, auxiliar de produção, atendente profissional de marketing que tem a câmera fotográfica, vendedor externo, técnico agrícola ou agrônomo, representante comercial, mecânico montador, vendedor ou vendedora, auxiliar de açougue, auxiliar de sushiman, motorista, categoria D. A Rede Águias também trabalha prestando apoio a você que é empresário, tá? E você sabe que eles montam todos os projetos, executam os processos para as empresas também, né? Além de oferecer serviços como marketing, publicidade, treinamentos em vendas, assessoria contábil, assessoria em cobrança extrajudicial, fotografia publicitária, pós-vendas, assessoria RH e gestão de pessoas. A Rede Águias fica na Avenida 7 de Setembro, número 371, Sala 3, em Erechim. Atendendo você também pelo telefone que aparece no canto inferior direito da sua tela. É o DDD 549-9998-4784. Siga também a Rede Águias lá no Instagram e no Facebook. Rede Águias, conectando pessoas e empresas. Exatamente. Fica aí a dica especial aqui do Café Bom Dia para você. Bom, as eleições estão se aproximando e, olha só, o Instagram e o Facebook, eles vão inserir rótulos em postagens sobre as eleições. A informação que nós temos é da Agência Brasil e eles afirmam que o objetivo é rebater as notícias falsas com informações oficiais do TCE. O Facebook anunciou nesta semana que a partir das próximas semanas vai começar a inserir rótulos em postagens sobre eleições com redirecionamento de usuários para a página da Justiça Eleitoral na internet. Essa medida ela também vai valer para o Instagram, a rede social que pertence ao conglomerado controlado pelo Facebook. E essa novidade ela faz parte de um trabalho conjunto com o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, para combater a desinformação e as ameaças à integridade do processo eleitoral. Nós temos uma fala aqui do comunicado que eles afirmam o seguinte: a integridade das eleições é uma prioridade para nós e nós temos trabalhado nos últimos anos com o Tribunal Superior Eleitoral no Brasil para tentar proteger o processo democrático, identificando e agindo contra ameaças e ajudando as pessoas a terem acesso a informações confiáveis sobre a votação. Como parte do trabalho com o TSE para a eleição presidencial de 2022, iremos direcionar as pessoas usando o Facebook e o Instagram no Brasil para informações oficiais sobre o sistema de votação e artigos que rebatem a desinformação sobre o processo eleitoral, afirma o comunicado. Segundo a plataforma, nas próximas semanas, os usuários do Brasil, eles começarão a ver um rótulo em postagem nas plataformas que tratam de eleições e serão direcionados a uma página do site da Justiça Eleitoral. De acordo com a empresa, desde o ano de 2016, o número de funcionários que atuam na área de segurança e integridade das plataformas, ele foi quadruplicado, passando para mais de 40 mil pessoas. As redes sociais, elas atuaram no ano passado, durante as eleições municipais, estabelecendo regras de transparência e também da publicidade em relação aos candidatos. E aí fica aí também essa importante informação para as pessoas terem muito cuidado nesse momento de eleições, em que nós vemos um aumento muito grande em relação à desinformação. Hoje em dia nós temos muito excesso de
toda a informação, né? Nós recebemos pelo WhatsApp, nos grupos, vemos postagens no Instagram, no Facebook, e muitas informações, elas não são verídicas, elas são falsas, mas é aquela informação muito bem construída. Algumas informações falsas, elas usam, inclusive, até as fontes oficiais, né? Elas usam fontes oficiais ou pegam uma notícia de outros anos, né? Às vezes o ano lá de 2015, e aí eles postam essa notícia, colocando ela como atual, usam fontes oficiais. Fontes oficiais são aquelas que são pessoas que têm autoridade para afirmar alguma informação, né? Eles constroem a notícia, usam uma linguagem convincente, né? Colocando palavras que convencem as pessoas, a mente das pessoas, e aí a pessoa acredita, porque tem fontes oficiais, porque as notícias são construídas com palavras que convencem o pensamento humano, né? E aí acabam compartilhando porque a notícia parece muito verdade, né? Digamos assim. Então é muito importante ficar atento nesse período de eleição, porque tem muitas notícias verdadeiras, mas com essa disseminação de notícias que nós temos na internet, é muito fácil ser enganado. E claro, né, tem também aquela coisa de ir na onda de todo mundo, né? Alguém diz alguma coisa que não é verdade, aí essa pessoa acredita porque foi um amigo que falou, e é complicado afirmar algo sem ter uma notícia atualizada, com uma fonte oficial, e aquela notícia acaba se espalhando, e como é dita muitas vezes, acaba se tornando uma verdade dentro do meio que a gente vive, porque todo mundo está afirmando aquilo e acaba virando uma verdade, né? Então acaba trazendo consequências muito sérias na sociedade, na mente das pessoas, e aí acaba influenciando muito na hora que a pessoa vai dar o seu voto ali com aquela desinformação, né? Isso me incomoda, não apenas pelo fato de saber que acontece muito, e pelo simples fato da ignorância de algumas pessoas, e talvez na inocência, de compartilharem essas fake news. Não é? E fake news, inclusive, que... E para quem aí não entende, fake news em relação a notícias falsas. O próprio termo fake news não é bom para o jornalismo, porque jornalista não produz notícia falsa. Quem faz isso não é jornalista. Primeiro ponto. Segundo ponto, que no país... A gente tem agências de notícia que tem o trabalho de fazer a checagem das informações, que se chama as fact-checks. E essas agências, elas têm imitações, inclusive em caráter, que precisam ser investigadas, e assim já estão sendo feitas. Né? A gente tem a fact-check das fact-checks, que é o próprio nome, e diversas páginas sendo divulgadas por aí, com assim, uma repercussão gigantesca em relação a fake news, obviamente com viés político, e isso entristece e nos incomoda enquanto jornalistas, sabe? Pelo próprio sentido de não fazer sentido. Sabe quando tu olha aquela notícia, aquela corrente de WhatsApp, daquelas informações que não são verídicas, e você que está nos acompanhando, fique preparado, porque isso vai acontecer de forma acentuada nas eleições deste ano. Já estão acontecendo, né? Mas agora com mais intensidade. Então, tem um projeto no jornalismo, tá? E que ele é reconhecido internacionalmente, inclusive, e é aplicado no país, em relação a critérios de credibilidade. São 8 pontos, e um desses pontos diz respeito justamente ao fato da gente ter itens essenciais, como, por exemplo, você entra no site de notícias, bom, tem o nome de quem postou? Ah, não tem. Então, já é o primeiro ponto a ser considerado que aquilo pode ser uma notícia falsa. Tem uma foto, tá, essa foto foi tirada de onde? Tem o crédito dessa foto? Não. Bom, então já é um outro indicativo de que isso não... Tem histórico dessa empresa, de quando foi criada, como é que funciona na própria página em que você leu a notícia? Não. Então é um outro ponto. Então provavelmente e aquela é coisa fake também news. Né, de ver a política de privacidade no Quem, final do site. Qual a hierarquia também da empresa em relação aos funcionários, no sentido de, bom, quem que é o responsável pela página? O diretor, os jornalistas, né? Não tem isso? Bom, então é fake news. Hoje a gente tem, por exemplo,
sites que são reconhecidos, eu não vou citá-los, mas sites que são reconhecidos e é de conhecimento público, muitas pessoas que acompanham o Bom Dia acompanham esses outros sites, enfim, é um direito em relação ao acesso à informação, que é público também. É, mas tem muita gente, aproveitadores, empresários principalmente, que se utilizam de algumas vezes, e isso são vários casos sendo investigados no país aqui, que se utilizam do mesmo layout. O layout bom, você olhou, aquilo é do, por exemplo, tá? É de um portal A. Mas exatamente a mesma cor, a mesma forma de postar, tudo assim, sabe? Com horário, com... Mas, na verdade, não tem um link, não tem nada. E isso é muito comum a gente ver no Facebook, no WhatsApp. Então, o pessoal de casa tem que ficar atento à questão da fake news. É um tema que a gente acaba se empolgando, né? Mas, enfim, eu acho que é um tema que precisa ser debatido cada vez mais, uma vez que o jornalista não tem apenas, tão somente, a responsabilidade de divulgar a notícia. Aí ele compete em informações que muitas vezes e responsabilidades que a comunidade acaba não sabendo, que dizem respeito à checagem dos fatos, à veracidade e depois de tudo isso, todo esse processo, a apuração dos fatos, tudo, a divulgação, que é o ponto final desse processo. Então, cuide por onde você está acessando as suas notícias, onde você está se informando. Bom Dia é formado por, eu posso dizer, 95% jornalistas, aqueles que... aí a gente tem uma questão, porque eu acredito que o jornalista, para ser jornalista, ele não precisa só ser formado, não. Quem não tem formação, e a gente tem muito respeito pelos colegas em relação a isso, mas tem experiência, para fazer jornalismo, a pessoa precisa, eu acredito, tá, e aí eu quero ouvir da tua parte também, primeiro, além da checagem da notícia, conhecer as formas corretas de divulgação, não ir por sensacionalismo. Então, aqui a gente tem profissionais que não são sensacionalistas, não são profissionais imediatistas. Muitas vezes você vai ver uma notícia aqui no Bom Dia sendo divulgada depois do que todos os outros veículos, mas é por uma questão de apuração de fatos. E aí, convido, ó, jornal impresso é documento, papel é documento. Então, é uma informação que você tem com veracidade e checagem dos fatos. Exatamente, só para completar, porque como tu disse, é um tema muito amplo, mas querendo ou não, as notícias, o jornalismo, ele acaba afetando muito no que a população vai pensar em relação ao mundo que ela vive, né? Digamos assim, algumas notícias, só que claro que é importante saber separar. Por exemplo, o que eu estou lendo é uma coluna de opinião, então obviamente que vai ter uma opinião ali, porque ela é uma coluna de opinião. O que eu estou lendo é um comentário, então também vai ter uma opinião ali. Mas o que eu estou lendo é uma notícia, ela tem caráter informativo, então ela pela forma correta ela não deve emitir opinião. Mas às vezes a construção de algumas notícias, as palavras que são usadas, elas podem despertar gatilhos nas pessoas, como por exemplo, usar uma palavra já assumiu algum cargo, ainda não fez tal coisa, somente o ano que vem. Existem certas palavras que elas acabam despertando ideias nas pessoas quando elas leem aquelas palavras. Por exemplo, o acidente ocorreu e somente após 4 horas que a ambulância chegou. Por exemplo, esse tipo de palavra, por exemplo, somente, ainda, já foi, ainda não foi. Palavras assim que remetem ideias nas pessoas, elas constroem o pensamento das pessoas. E isso é muito importante nós ficarmos atentos a essas palavras que são introduzidas na nossa cabeça, porque acabam gerando uma ideia. E essa ideia, muitas vezes, ela não é verídica. E aí a pessoa acaba formando a sua opinião e aí acaba se tornando bem complicado, porque ela cria um mundo que não é realidade, né? Uma frase muito legal do jornalismo é que contra os fatos, quando acontece algo, contra fatos, aconteceu, não há argumentos, né? Então, todo o resto é muito importante ficar bem atento como essas notícias são construídas e inseridas ali, porque isso tem um grau de responsabilidade muito grande, assim, tem um impacto muito grande dentro de onde nós vivemos, né, Nathan?
A Tiogene Terres está nos mandando bom dia lá de Sinop, do Mato Grosso, e vamos agora falar sobre a previsão do tempo, Tayane, do Carmo, porque o pessoal quer saber se no fim de semana vai chover ou não, se amanhã na sexta-feira a gente vai poder aproveitar mesmo esse sextou, como que deve ser. Olha só, então, vamos falar desta quinta-feira. Hoje terá o predomínio do sol aqui em Erechim, não há previsão de chuva. As temperaturas ficam bem elevadas, principalmente na parte da tarde, com a máxima de 30 graus. Aqui em Erechim é o que a Somar Meteorologia indica, mínima de 13 graus. E a umidade do ar, ela continua muito baixa, né? Em torno de 35%, porque existe uma massa de ar seco aqui no Rio Grande do Sul e ela é responsável por impedir a formação de nuvens carregadas de chuva. Portanto, proporcionando um tempo mais seco com o predomínio do sol ao longo do dia. Amanhã também a previsão é de tempo firme e com máxima também de 30 graus. Então, hoje e amanhã, portanto, serão dias bem quentes aqui na região. E aí, no sábado, tem uma previsão de chuva, sim, são 5 milímetros, mas nós vamos te atualizando durante esta semana, porque pode mudar, porque como 5 milímetros não é considerado um volume tão alto, pode ser que não venha essa chuva, né, porque é um volume muito baixo. Mas nós vamos acompanhando para te atualizar, para você sair aí de casa ou com o casaco, ou com o guarda-chuva, né? E não correu o risco de ficar sem saber como vai ficar o tempo aí nos próximos dias. Certo. A Comercial Agrícola Empasa é uma empresa que tem tudo que você busca no ramo agrícola. Venha conhecer a nossa loja, confira nossas novidades e promoções. Lá na Empasa você também encontra sementes e insumos de milho, soja, trigo, além de rações e núcleos para gado de leite de corte, fertilizantes, adubos e todas as linhas de inseticidas e fungicidas. Amigo do campo e da cidade, venha nos visitar e aproveite para fazer ótimos negócios. Comercial Agrícola Empasa, fica na Avenida Santo Dal Bosco, 765, aqui em Erechim. Hoje, aproveitando, né, Thay, parabenizamos os servidores públicos pelo seu dia, funções muito importantes, diversas na nossa sociedade, presentes em todos os segmentos, na segurança pública, na parte executiva, administrativa. Então é importante a gente lembrar essa data, parabenizando. Mas antes de encerrarmos o programa desta quinta-feira, a gente tem mais um recado para você. Exatamente, temos um recado para você que trabalha no ramo agrícola. A Taka Agronegócios é uma empresa completa no ramo agrícola. Ela oferece sementes de milho Agroeste, tem soja Nidera, tem fertilizantes foliares das marcas BS Agrociência e Santa Clara Agrociência, tem adubos da marca Ouro Fértil, além de fertilizantes de todas as linhas e também de inseticidas e fungicidas. Venha nos visitar e faça ótimos negócios. A Taka Agronegócios, gente, ela se localiza na Rua Paraguai, 39, no bairro Ipiranga, aqui em Erechim. Ou você também pode ligar no telefone 3712-5372 e ficar bem informado sobre tudo que a Taka Agronegócios oferece para você no ramo agrícola. Finalizamos o programa de hoje agradecendo a presença e participação de você de casa. Amanhã, neste mesmo horário, a partir das 8h30 da manhã, a gente se encontra novamente aqui no Café Bom Dia. E logo mais, você ficou curioso para saber como está o jornal impresso de hoje, edição de quinta-feira, eu te mostro às 10h30 da manhã no Minuto Bom Dia. Você é o nosso convidado a acompanhar aqui pela TV Bom Dia. Obrigado, Thay. Até amanhã. Muito obrigada, Natan. Até amanhã. Você de casa também. Muito obrigada pela companhia, pela sua audiência. Amanhã estamos de volta com mais informações para você. Uma ótima quinta-feira.